É o novo! É o novo! É o novo! Mãe, eu tava lá no quarto, aí quando eu liguei o ventilador, o bicho não funcionou não. Minha filha, eu vou dizer uma coisa, viu? Não se faz mais produto como antigamente, né? Que foi que houve, homem? O ventilador que nós compramos um dia desse não tá nem com 2 meses. Já pifou. Foi mesmo, homem? E aí, o que é que eu faço? Lerna autorizada pra consertar? Não, rebola logo no mato. Rebolar no mato! É o novo!